Olá, sejam muito bem-vindos ao capítulo de hoje de Quanto Mais Vida Melhor. Não esqueçam de se inscrever aqui no canal e ativar as notificações. Sexta-feira, 25 de março, no capítulo de hoje. Depois de conseguir enganar Carmen e embebedar a empresária para fazer com que ela lhe entregue a senha do cofre que fica em seu escritório, Neném liga para Marcelo e revela para o cafajeste o código para que ele e Leona abram um objeto que está na sala da empresária. Acontece que após abrir o cofre, um alarme dispara e desperta no celular da Cascacu uma mensagem informando da invasão de sua sala. Percebendo que está sendo passada para trás por Paula, Carmen logo percebe que sua rival se aproveitou da noite para descobrir o seu segredo e abrir o cofre de sua sala. Sem saída, Neném então revela que fez tudo isso com o apoio de Marcelo e de Leona e confronta a loira por ter passado a perna na própria irmã para conseguir subir na vida. Revelando conhecer parte da história da rival de Paula, o artilheiro vai dizer: "A sua irmã morreu de desgosto, na miséria. Você roubou a ideia do perfume dela, criou a sua empresa e não deixou absolutamente nada para ela." Incomodada com a acusação, Carmen afirma não ser verdade que tenha abandonado a mãe de Leona e resolve então contar para Paula a sua história de vida. A mãe de Gabriel vai revelar que sua irmã teve diversos problemas mentais, mania de perseguição e que inventava mentiras absurdas ao seu respeito. Carmen ainda vai afirmar que Raika foi avaliada por vários médicos e que passou por diversos tratamentos, mas que a mãe das duas da Vollinger não aguentou a pressão e internou a mãe de Leona em um hospício para que não oferecesse risco a ninguém. Do outro lado da cidade, presa com Marcelo no escritório de Carmen, Leona encontra alguns envelopes contendo a ficha médica de sua mãe e acaba constatando que realmente sua tia falava a verdade quando dizia que Raika foi internada em um sanatório por ter ficado louca. Se negando a acreditar, ela vai ler a ficha em voz alta: "Mania de perseguição, alucinações, delírios. Isso é mentira. A minha mãe não era louca. Ela não era louca." Muito furiosa, Leona vai acabar rasgando alguns documentos e manda Marcelo colocar os outros de volta dentro do cofre, afirmando que não quer nunca mais a pasta com as cartas sobre o passado de sua mãe. Cumprindo com o ordenado, o cafajeste faz o que Leona manda, mas logo encontra no cofre uma fita de vídeo contendo informações sobre a vida de Celso Terrari. Muito esperto, Marcelo rouba o objeto, imaginando que ali pode ter informações muito importantes a respeito do ex-marido de Paula Terrari, que no passado também foi amante de Carmen Vollinger. Logo após ter sido feito de trouxa mais uma vez por Celina, que insiste em fingir que está doente para chamar a atenção do próprio filho, Daniel vai conversar com o cirurgião a respeito de sua aproximação com Flávia. Sabendo que o rapaz ainda é completamente apaixonado por Rose, mas que está cada dia mais próximo da dançarina de pole dance, o advogado vai incentivar o filho a seguir em frente e a esquecer a mãe de Tigrão. Na pele do Doutor das Galáxias, a verdadeira Flávia vai se animar ao perceber que o pai de seu amado gostaria de ver o filho tendo um relacionamento com ela, e vai aproveitar para investir ainda mais em um possível namoro com Guilherme. Agora participe com a gente e diga nos comentários o que você tá achando da novela das sete. O que você acha que Guilherme vai fazer quando descobrir que sua mãe não está doente e que só está fingindo para chamar a atenção dele? Será que o doutor vai ter coragem de dar uma lição em Celina? Diga também o seu nome e a cidade de onde você está assistindo o nosso resumo. Ah, e não esqueça também de deixar o seu like no vídeo e se inscrever em nosso canal. No dia seguinte, a invasão de sua sala e a abertura de seu cofre, Carmen vai mostrar que o que Paula e Marcelo fizeram não vai ficar barato. Furiosa, a empresária chama Paula até seu escritório e, sem pensar duas vezes, vai demitir os dois, exigindo que eles sumam de uma vez por todas de sua empresa. Marcelo e a falsa Paula ainda vão tentar se justificar, mas a dona da Vollinger, com muita raiva, vai dizer: "Vocês traíram a minha confiança, se uniram com a Leona pelas minhas costas para tentar me prejudicar. O que vocês fizeram é inadmissível e uma Vollinger nunca perdoa uma traição. Peguem as suas coisas e saiam imediatamente da minha empresa." Cabisbaixos, Neném e Marcelo se retiram do local, mas já vão começar a pensar em um novo plano para destruir a rival de Paula.
Contratada por Celina como a nova funcionária da mansão dos Monteiro Bragança, Valdirene vai mostrar que era muito melhor ter deixado ela quieta na Paraíba, pois a ex-mulher de Odailson vai fazer de tudo para infernizar a vida de Deusa. Conquistando cada vez mais a confiança de Celina, Valdirene vai conspirar junto da mãe de Guilherme para prejudicar Deusa e fazer com que ela seja demitida da mansão do cirurgião. Além de tentar fazer com que sua rival fique sem emprego, a paraibana vai tentar afastar a empregada de seu ex-marido, para que assim ela consiga reatar o seu casamento com Odailson. Mais uma vez, encrencado com Joana por conta de Leona ter usado seu celular para falar com o doutor, Marcelo resolve ir até sua amada para tentar explicar o que aconteceu e também para pedir o perdão dela novamente. Cansada de ser enrolada pelo cafajeste, a médica vai pedir que Marcelo desapareça de sua vida, acusando o rapaz de ser um completo canalha. Enquanto os dois discutem, Joana vai acabar passando mal na frente do seu amado e muito preocupado com a condição de saúde da doutora, por conta dela estar grávida de um filho seu, Marcelo vai resolver socorrer a médica antes que o pior aconteça. Arrependida de tudo que fez ao lado de Rony para tentar prejudicar a carreira de neném, Teca vai encontrar muita dificuldade por ser rejeitada por todos os que eram seus amigos na Tijuca. Para piorar ainda mais a situação da garçonete, o bar em que ela trabalhava será fechado e a loira acabará ficando desempregada. Sabendo que o pai de Flávia vai assumir o ponto e vai abrir uma padaria no mesmo local, Teca vai conversar com Juca, pedindo para ser contratada por ele como sua primeira funcionária. Muito animado com o interesse da garota em trabalhar para ele, o marido de Odete vai topar dar uma oportunidade para a ex-noiva de trombada, e os dois vão firmar um acordo de trabalharem juntos na padaria. Já treinada por Tini e por Bianca, finalmente vai chegar o momento em que Paula vai entrar nos gramados no lugar de neném. Mesmo lembrando que ainda está com o pé lesionado por conta de um vaso de plantas que jogou em cima do próprio dedo, a empresária vai aceitar a convocação de trombada para ficar no banco de reservas. Sabendo que só precisará entrar em campo caso aconteça algo de muito extraordinário com o time, Paula vai ficar morrendo de medo de acabar tendo que jogar a partida e revelar para todos que não sabe jogar absolutamente nada de futebol. Seguindo com o plano inventado por Rony para tirar Tucão de circulação e colocar o Marginal na cadeia, Guilherme vai contar com a ajuda de Prado de Torres para conseguir fazer com que o miliciano pague por todos os seus crimes. Os dois policiais vão colocar grampos no corpo da dançarina para que Flávia consiga arrancar uma confissão de Tucão quando o casal estiver junto no encontro romântico organizado pelo irmão de neném. Apesar de muito apreensivo, o doutor vai contar com o incentivo de sua amada para que finalmente consiga ter um pouco de paz em sua nova vida. Ao final do capítulo, Murilo vai acabar se encontrando com Guilherme acidentalmente e vai flagrar o cirurgião cantando uma música que ele fez para Flávia. Sem saber que, na verdade, está diante de sua ex-namorada, o músico vai ficar bastante desconfiado e vai acabar questionando o doutor sobre o fato dele conhecer a canção. Esse foi o resumo de hoje de Quanto Mais Vida, Melhor. Se você gostou, não esqueça de deixar o seu like no vídeo, se inscrever aqui no canal e ativar as notificações. Obrigada por assistir o vídeo e até o resumo do próximo capítulo.